eu estou aqui sentada nessa cadeira linda, maravilhosa, só que não. Eu tava sentada nessa daqui. Só que aí não vai pegar, né, gente? Vocês estão aqui, ó, olha, numa cestinha, gente, entendeu? Então, no vídeo de hoje, ignora se vocês estiverem escutando barulho, porque tem gente falando, televisão alta, nem falando, né, gritando, aquele povo ali, misericórdia. E gente falando na rua. Então, gente, no vídeo de hoje, eu vou mostrar a consistência de 12 slimes. Eu fiz essas 12 slimes, gente, ok? Na casa da minha avó. Quando eu cheguei aqui, eu fui por volta de 5 horas e meia da tarde, 5 horas da tarde. Aí eu tomei banho, fui pra praia. Tomei banho, fui pra praia. Aí lá na praia eu vi meu tio. Aí eu fui direto pra pracinha. Aí são 2 lojinhas que tem na pracinha de slime. Aí eu fiz essa slime aqui. Aí eu vim pra casa, aí depois eu tomei banho, fui pra praia de novo, fui pra pracinha de novo, aí eu fiz essa slime aqui na pracinha. Então, é assim. Vou mostrar pra vocês primeiro a que eu fiz primeiro, gente. Essa daqui diferenciou muita coisa, tipo, muita coisa. Essa daqui, gente, eu coloquei espuma de barbear nessa. Que eu coloquei espuma de barbear. Por isso que ela fica com esse cheiro horrível de que boa, sei lá, alguma coisa assim, tipo. Ela é bem preta, muito preta mesmo. Ui, ela tá dura, tipo, dura. Ela tá ruim demais, ela tá boa assim. Para de falar alto, meu povo. Ela tá boa assim de consistência. Não tem como posso dizer. É consistência assim. Meu Deus do céu. Fala alto, fala nem falando aí também. Ó, deixa eu gravar pra vocês também da praia, tá? Ela tá boa assim de pegar. Ela tá ótima, perfeita, muito fluffy. Agora pra esticar assim não tá dando certo, né? Mas ela tá ótima. A cor dela eu coloquei também glitter nela. Essa aqui diferenciou dessa daqui a espuma de barbear e o glitter. E a cor, né? A cor não importa. Ou você coloca só que quiser, mas nunca faça slime branco porque ela mancha bastante. Ai, meu Deus, esse vídeo eu não tem like, meu Deus, tá bem aqui. Aí, esse daqui, gente. Esse daqui eu acho que ele ficou melhor, que é Flamengo, tá vendo, gente? Ela aqui ficou melhor porque eu coloquei pasta de dente dessa. Então ela ficou melhor, o cheiro ficou perfeito, ó, maravilhosa. A vermelha, eu confesso, ficou ótima, perfeita, maravilhosa. Agora a azul. Não, a azul não, a preta, meu Deus do céu. Opa, que tá muito bem. Depois eu vou tentar fazer, eu vou comprar os ingredientes pra consertar ela. Olha, a preta não tá fazendo isso. E nem isso. Não é nem perto. Essa daqui eu usei só cola e tal. Cola e tal, que ela ficou tipo, bastante dura, muito dura. Aí eu coloquei pasta de dente. A menina lá que ajuda, ela colocou pasta de dente pra mim. Aí ficou tipo ótimo. Bem boa. Uau! Aí depois eu fui colocando talco pra ela ir, tá? Depois eu posto um vídeo fazendo a slime. Eu chamei minha amiga Suelen ou a Mariana, que ela foi pra casa.
quem sabe fazer flip slide. Ela não vai ficar muito, mas tá aqui, vai. Gente, eu amei. Então, você coloca aqui nos comentários, gente, qual foi que você